Olá rapaziada, aqui quem fala é o Enzo Blocks para mais um vídeo. Hoje vamos gravar uma gameplay de 99 noites com a nova atualização. E hoje, mano, vamos jogar de médico, rapaziada, porque vamos salvar o cervo. Vamos precisar de 2 bandagens para salvar o cervo. Dá muita carne mesmo. Olha aqui, ó, olha a logo, rapaziada. Quer ver? Ele tá ao redor aqui, ou nós vamos ter que envolver a fogueira. Ah, não, ele aqui, ó, rapaziada. Olha aqui, mano. Tadinho dele, rapaziada. Ele vai se vingar desse carinha lá, mano. Ele vai ter que se vingar dele, mano. Mas bora pegar um pouquinho aqui de madeira. Esse é o meu primeiro vídeo de 99 noites, rapaziada. Se eu ficar, tipo, ficar sem falar, rapaz, é porque eu distraio com as coisas, né? Tipo TTH, mano. Eu acho que eu tenho TTH. Porque sempre eu distraio com as coisas. E TTH faz distrair. Mas bora deixar ele daí de lado. E aqui quebrar. Quebrar não. Nós vamos precisar juntar muita carne, rapaziada. Pra dar pro cervo. Vamos fazer o seguinte. Vamos aqui. Pronto, rapaziada. Vamos. Não, agora que eu lembrei, vai aparecer 2. Onde aqui, mano? Já vai ajudar nós. Ele vai aparecer lá em pé, rapaziada. Olha lá, apareceu ele. Não, em pé não. Ele tá pra... Mano, vamos precisar de muita carne. Bota aqui. Ele tá precisando de carne. Será que tem como daqui pra ele? É depois. Eles até avisa. Mano, bora procurar ali, mano, mas tem um lobo. Lobo é difícil de derrotar pela primeira noite, né, rapaz? Mano, eu acho que eu vou começar a gravar os eventos de jogos, tipo de 99 noites. Mano, aconteceu um bug, rapaziada, que o dono do jogo não me mandou pro lobby, rapaz. Não, ele não me mandou pro lobby, rapaziada. Ele me deixou no evento, deu pra curtir. Ele ficou spawnando, ficou falando comigo, tal. Mano, foi top demais. E ele também deu a lanterna de admin, que faz os bichos morrerem. Não, mano, nossa. Se eu achar um baú, mano, já vai dar contra um revólver. Mas bora correr aqui, porque eu desativei por enquanto, porque... Né? O que é isso, rapaziada? Logo de cara um galão de gasolina. Por isso fiquei explorando. Ficou preso. Oxi. Ih, carpafoeira. Rapaziada, eu quase morri. O cervo tá ali, mano. Olha ele. Mano, que bizarrice é dele. Mano, é porque de longe parece. Que isso, não, eu. Aí tem que juntar a carne. E aí vai ser pra depois. Rapaziada. Né? Mano, eu tô lotado de classe, rapaziada. E tipo, eu tipo, fico comprando classe, essas coisas. Mano, depois eu vou fazer uma farm de madeira. Que eu aprendi com meu amigo. Que ele tá com a classe de lenhador. Lenhador, se eu não me engano, né? Então bora cortar aqui madeira. Corta. Aqui, mano, pega. Mas eu vou precisar de muita muda, rapaziada. É muita muda mesmo. Vou tentar já pegar o pé de coelho. Tá tentando fugir.
Não deixa não. Pera. Que raiva, mano. Mas ele é carvão. Aí, ó, já vai ajudar. Não, mano, meu celular bugou, mano. Vai. Mano, eu vou tentar ir nesse cemitério lá, rapaziada. Pra ver se tem alguma coisa de bom. Ah, se ver uma coisa de bom vai ser muito... Ou um baú. Pra ver aqui. Não é nenhum troço. Abrir aqui. Era do baú, mano. Cruza os dedos aí, rapaziada. E revolve, papai. Isso que eu tava precisando, ó. Agora eu vou ter 18. Eu tô com muita fome, mano. Essas carnes aqui que eu matei do coelhinho. Tadinho, mano. Oxi, mano. É porque... Mano, esses coelhos... Ah, não, mano. Pega esse aí, ó. Essa carne aqui também. É pra comer, ó. É pra comer. Tem outra aqui. Peraí que eu vou aqui. Pega e come. Coelho. Isso, dropou, rapaziada. Sim, mano. Eu vou pegar um machado bom. Aí, cadê? Ih, tem um lobo, né? Ah, não, mano. Eu pensei que tinha outro lobo. Ó. Que isso, mano? Não, peraí, mano. Não, mano. Pera. Eu vou ter que ir pra minha base. Pronto. Não, mano. Vai ver uma carninha boa pra nós. Tô com muita fome. Essa carne aqui envolve... Mano, eu não sei porque o evento de Halloween saiu, mano. Que eles davam uma abóbora muito boa, né? Vocês concordam? Põe aí nos comentários, rapaziada. Eu acho que eu já vou começar a fazer a nossa farm de madeira. Não, porque nós tá com machado bom, tem chance de... Ô, baú, mano. Eu quero baú. Pra lá. Ah, não, é pro cemitério. Cemitério eu já fui. Aí, ó, é de coelho. Temos que dar muita carne pra ele, né, rapaz? Vamos ver se funciona com a cenoura. Funciona. Nós não precisamos ficar matando os lobos. É, os animais, por acaso. Eu tô confundindo coelho com o lobo. Mano, quebra. Também, rapaziada, ele deixou no... Mano, ele não me mandou pro lobby, rapaziada. O dono do jogo me deixou lá mesmo. Aí, mano, eu consegui aproveitar os itens OP. Mano, ficou passando de dia, mas aí minha mãe chegou, ela pediu pra desligar. Aí eu fiquei, cara, lá de tristeza. Eu ia gravar esse vídeo aí, mas não ia dar certo, né? Porque eu ia participar do evento do Robobrain Hot. Mas o dono do jogo do Robobrain Hot spawnou, vocês viram? Uma chicleteira, bicicleteira. Depois spawnou... Como fala o nome do bicho? Tototossauro, rapaziada. É, meu amigo pegou, né? Mano, agora vamos fazer a farm de madeira infinita. E se eu tiver com um saco no level bom, né? Vai ter como. Aí você... Ok. Agora é só pegar... Não, mano, eu tô com muita fome, rapaziada. Pera, cadê, mano? Não tem uma. Ficou por um dia aqui. Olha a cenoura. A cenoura. Mas tem cenoura.
Ai, tem cenoura ali, rapaziada, pra dar pro cervo. Bora ir correndo. Não, tem uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. Eu acho que já é suficiente pra dar. Que isso, seu? Ainda não tá com fome, rapaziada. Eu vou tentar lotar o inventário de carne. Se não dá certo, ele tá com muita fome. Não, mano, eu precisava só de uma carne mesmo e veio, mano. Ajudou muito mesmo. Não, rapaziada, a fome tá funcionando. Mano, precisa de 15. Ah, mano. Vai, pega. Pega. Não, último. Não. Pegamos até um pé de coi. Antes eu tinha pegado. Eu tô indo comer mesmo. Por isso que eu tinha... Corre pra base, corre. Come. Nu, mano, olha onde que a carne... Eu acho que agora, depois dessa farm aí, mano, vai dar pra fazer muita... Mano, esse cervo tá com muita fome. Então, não, mano. Ali, mano. Mentira. Mano, essas casas aqui nem fica nesse bioma aqui. Fica no bioma de outro... Tipo, fica no bioma dos ursos aí. E daqui é 0,1% de nascer no bioma. Só porque eu falei mal do Trump. Tenta pegar esse troço. Peguei. Aqui 18 ainda? É, 18. Não, mano, eu errei. Foi. Subi um pouquinho mais pra cima. Que isso, eu errei, porque eu fudi com uma coisa. Oxe, mas cadê outro ovo? Ah, tem 2 ali. É, 2, eu pensei que era... Aí eu já ia falar, glória a Deus. Olha só. Mentira. Pegamos ela, papai. Oxi. Mano, salvou uma criança só com troço. Salvamos só com o revólver, mano. E é só dois tiros, mano. Não gasta tanto. Epa, mano. Tava esperando por você, sabe? Ah, não, mano. Uia, papai. Pera, mano. Pera, Zé. Pera, mano. Esses lobos estão na maldade. Peguei, papai. Peguei, mano. Ah, já eu vou falar, oxe, o que tem aqui, mano, dentro desse saco? Ih, lá ele. Vou deixar ele daqui. Minha criança aqui, uma criança foi salva, mano. Só com um revólver, lembra? Não precisa ficar repetindo, só com revólver. Mano, olha, mano. Contando que deu, que vai dar muito.
Ainda bem que nós pegamos um machado bom. Esse daqui eu só vou pôr aqui. Pronto. Agora, o que eu ia fazer mesmo? Da carne pro alce, né, mano? Verdade, mano. Onde que tá a criança? Vou tentar matar esse lobo. Se não me engano é esse, né? Deixa eu ver. Eu tenho um lobo aqui. Oh, vai ter como. Mano, por que não quer pegar? Peguei. Mano, com o alce de estimação vai ser muito foda, rapaziada. Bora pegar aqui. Deu 15 carne, mano. Uma pra mim, um pouquinho pra mim e um pouquinho pro alce, mano. Nós vai ser... Ih, vai aparecer lobo. Sabe esses lobos, né? O lobo da segunda criança, rapaz. Vai aparecer eles. Dropei aqui tudo, rapaziada. Bora tentar encher o nosso bucho. Pronto, enchi meu bucho. Agora é só encher o bucho do alce. Pega. Vamos tentar encher o nosso inventário de carne. Deixa eu começar daqui, mano. Eu sou sacana, mano. Cadê ele? Aqui. Ah, entendi, rapaziada. A carne, assim, ó, é mais que dá. Mano, ali. Vai aparecer. Cadê? Cadê o jogo? Volte. Você será... Não. Ali, rapaziada. Oxe, mano. Não, mano. Trazer ele pra aqui. Da fogueira. Mano, ele... Ai, cara. Mano, fala... Tá, puxa, mano. Que? Mano, eu não sabia disso, não. Mano, eu vou ter que voltar. Eu vou ter que fazer um troço aqui, mano. Louco pra... Nossa, mano. Rapaziada, vocês viram? Tomei até um susto. Olha lá, mano. Escutista. Eu vou esperar minha vida subir. Pra depois, né? Olha ali, mano. Vou tentar matar. Pronto, mano. Não posso atacar mais ele. Ataquei. Não ataca mais. Ai, mano. Esse lobo não me viu. Glória a Deus. Pega a lanterna. Peguei a lanterna, por acaso. Peguei. Não liguei. Ah, não. Eu liguei mesmo. Eu falei, larguei. Mano, eu tô negociado. Eu tô ferrado aqui, mano. Porque tem lobo alfa. Tem o cervo, mano. Ficou de dia. Alguns cultistas ainda... Cadê esse daqui? Peguei na porrada. Agora é só pegar uma lança. Peguei uma lança. Mano, eu vou subir em cima dessa casa aqui. Uma lanterna. Mano, se...
minha vida subir aqui, rapaziada. Vamos ficar aqui um pouquinho a ficar, rapaziada. Até a nossa vida subir. Se eu tivesse um pouquinho de munição de revólver, eu já tinha negociado, né, rapaziada? É muito poderfício, rapaziada. Olha aqui, mano. O irmão ficar comigo. Verdade, rapaziada. Tem isso, ó. Todo lado que eu vou, ele vai. Pra cá, pra lá. Não tem buraco na janela, né? Não, mas não tem como sair. Eu ia tentar fazer o planinho, né? De fuga para sempre. Aí, né? Olha lá o cervo. Que horas que ele vai me salvar? Acho que já tá bom. Pega. Pega o cultista, vai. Peguei! Vai! Agora é só salvar o cervo. O lobo alfa tá fechado com os caras. Calma, meu mapa. Ele tá fechado comigo. Oh, não é aqui não, Dinamo. Oxe, mano, cadê a oxe. A vida sumiu. Subiu. Que é? Você tá... Aí, mano, vou voltar pra base, mano. Porque olha a cutscene. Meu Deus, poxa, mas... Mano, volta um pouquinho pra base. Eu tô na base, mano. É porque... Mano, vamos conseguir, rapaziada. O cervo de animal, rapaziada. Foi difícil, mas foi difícil, rapaziada. Caraca. Toma, rapada pra você. E esse vai ser o próximo mês. Vamos pegar esse no meio. Cervo, morte. Ele regaçou. Toma. Mas mexe com o cervo. Mexe com o cervo pra você ver. Agora ele é meu animal de estimação. Cadê ele? O fogo... O Han acordou. Tentou me atacar. Não, mano. Mano, eu tenho que esperar ficar de dia. Mano, que eu tenho que plantar essas mudas. Não, mano. Mano, eu vou ter que ficar andando. Verdade. Errou, papai. Errou. Pai, tá frio pra você? Mano, eu vou se proteger aqui. Ele foi embora. Rapaziada, achamos baú gold no dia 8, rapaz. Dia 8. Baú gold. Lanterna forte, papai. Isso. Mano, mas cadê o seu, rapaziada? Ele não vai ser meu amigo de estimação. E, mano, eu acho que não. Se eu bater em algum bicho, será que ele vai vir atrás? Eu vou ter que pesquisar mais no YouTube, mano. Vamos bater no coelho. Ó, no coelho mesmo, só de curiosidade. Agora começa a carne aqui. O cervo não apareceu até agora.
E rapaziada, se alguém vier atrás de nós por RAM, ele não vai conseguir, porque agora nós tá com essa fortuna aqui, mano. Eu quero ver. Ele vai vir atrás. Porque nós pegamos baú gold, mano. E eu, mano, eu que não fui lá antes, né, rapaziada? Não tá? Mano, mas cadê o seu? Vou falar por enquanto, né? Que não apareceu até agora. E eu vou se proteger no local. Podia vir outro. Poxa, é verdade. Lembrando que minha fogueira tá pra cá, Enzo. É, a fogueira tá aqui mesmo. Ah não, madeira, rapaziada. Pega madeira. Onde que tem baú gold? Não tem mais baú gold, mano. Foi o último baú. Verdade, os cultistas, mano. Bora pegar os cultistas. Peguei o cultista aqui, mano. Mano, só porque eu peguei. Na onde que eu peguei, rapaziada? Mano, tinha a chance de vir a... Como fala? Mano, esse troço aqui tá de brincadeira com nós. Cadê o cervo, mano? Eu tenho que estudar mais, né? Eu acho que é porque, né? Eu não derrotei os lobos. O outro lobo. Infelizmente. Come aqui, come. A noite está se aproximando. Ainda bem que eu comi um pouquinho aqui de carne. Você não consegue, lobo. Bora ficar aqui, rapaziada, e bora dançar um pouquinho. Bora mandar o seguinte comando. Ó, se vocês quiserem dançar também, barra é vai fazer essa dança. Perigo de cair, rapaz. Ah, vamos mandar outro comando, então. Barra é dance. Só pra não ter perigo de cair. Dance 3. É o 3. Mandei o 3. E daqui não tem perigo de cair. Bora esperar a nossa feira. Ó, a nossa farm crescer, rapaziada. Rapaziada. Mano, o Rano acordou até agora. Esse vídeo não vai ser tão longo assim, não, rapaziada. É porque nós tá jogando no celular, é bem difícil, tá ligado? Mas, rapaziada, não vai ser difícil agora. Porque eu vou fazer um troço aqui pra fazer a tempo. Rapaziada, eu voltei aqui e ó, tá ligado? Olha aí, rapaziada, eu pus no Xbox. Tá, poxa, rapaziada, pus no Xbox e a farm cresceu. E ó, mano, agora eu pus meu controle do Xbox, vai ficar mais fácil ainda. Aí, ó, esse shift aqui é mal top do Xbox. É só apertar aqui o LT, ali ó, tá mostrando ali L2, pra mim tá mostrando LT. Pressione L2 do... Tá, poxa. Mano, vocês viram que o cervo não veio até agora. Mano, eu vou pôr em primeira pessoa que tá meio de... Mano. Rapaziada, não tá bom aqui, mano. Mas, rapaziada, esse foi o vídeo. Beijo, fui, mano. Se vocês gostaram,
da gameplay foi nós, rapaziada. Infelizmente foi pouco. Eu acho que foi pouco, mas foi nós. Falou, fui nós e tchau. Tchauzinho.